الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين فصلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estimadas irmãs, certa vez dos companheiros do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam descreveu o sermão do Nabi alayhi salatu wassalam da seguinte forma e diz: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب ونبي محمد عليه الصلاة والسلام certa vez exortou-nos de uma forma que fez verter as lágrimas dos nossos olhos e fez estremecer os corações de temor. Qulna, e nós dissemos: Ya Rasul Allah, ó mensageiro de Allah, ka'annaha maw'izatu muwaddi'in. Esta exortação parece uma exortação de quem está a se despedir de nós. Fa'awsina, aconselha-nos então. E o Nabi alayhi salatu wassalam começou a aconselhar os seus companheiros e disse: Usikum bitaqwallahi azza wa jal. Aconselho-vos e recomendo-vos o temor a Allah subhanahu wa ta'ala. Wassami' wa ta'a. Wa in ta'ammara alaykum 'abd. E aconselho-vos a obediência, mesmo que o vosso amir nessa altura seja um escravo. Escutai e obedecei. Obedeçam a ele. Depois o Nabi alayhi salatu wassalam explicou a razão deste conselho. E diz: فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ. Aquele que dentre vós viver mais tempo, فَسَيَرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Verá grande discrepância e divergência no vosso seio. E quando isso acontecer, eu já não estarei entre vós, mas deixo-vos algo, será a vossa salvação. Quando isso acontecer, fa'alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin nawajid. Apegai-vos ao meu sunnat, a minha tradição, e a tradição dos meus califas piedosos. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ. E tenham cuidado com as inovações que surgirão nesse tempo. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ. Porque essas
inovações que vão surgir nesse tempo, que na realidade serão heresias, são fatores que levam, que podem levar a pessoa ao inferno. Isso tudo chama-se bid'ah, heresia. وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. E toda heresia é um desvio do caminho do Islam. E todo desvio só pode conduzir ao fogo infernal. Estimados irmãos, o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam falava exatamente destes tempos conturbados que nós estamos a viver. Quando recuamos na história do Islam, até o momento da conquista de Mecca, o Nabi alayhi salatu wassalam entrou em Mecca com 10 mil homens e Mecca todo se rendeu aos pés dos muçulmanos. O Nabi alayhi salatu wassalam fez esta pergunta. Perguntava àqueles que outrora haviam assassinado os seus companheiros, haviam infernizado a vida dos muçulmanos em Mecca, haviam retirado de Mecca os crentes só porque eles acreditaram em Allah e no seu mensageiro. Então o Nabi alayhi salatu wassalam perguntava a estes antigos assassinos: Ma tarawna anni fa'ilun bikum? O que é que vocês acham que eu vos farei? O Nabi alayhi salatu wassalam está a fazer esta pergunta num momento em que tem uma força repressiva extraordinária. Ma tarawna anni fa'ilun bikum? O que é que vocês acham que eu vos farei? E todos diante do Nabi alayhi salatu wassalam renderam-se, humilhados, responderam: Khaira, nós esperamos o bem de ti, porque nunca vimos mal de ti. Akhun karimun, um irmão honroso, generoso. Wabnu akhin karim, filho de um irmão também generoso. Acaso quando retiraram o Nabi de Mecca não era generoso? Não era irmão? Quando assassinaram seus companheiros não era irmão? Não era generoso? Quando tentaram assassinar o próprio Nabi não era generoso? Mas hoje estão perante a força do Islam e sabem perfeitamente que os muçulmanos, aliás, nenhum muçulmano irá vacilar se o Nabi der a ordem. Estimados irmãos, o que é mais importante não é a pergunta que o Nabi alayhi salatu wassalam fez, mas foi a resposta que ele deu. O desfecho deste episódio, o que é que ele diz? Idhabu fa antum tulaqa. Allahu Akbar. Idhabu, ides. فَأَنْتُمُ التُّلَقَى, vós sois os libertos, vão em paz para as vossas casas. Não derramou sangue nenhum. Este mesmo profeta de Allah, certa vez enquanto regressava de uma batalha, parou pelo caminho e os sahabas todos descansavam e o Nabi alayhi salatu wassalam foi repousar debaixo de uma árvore e deixou a sua espada pendurada no tronco da árvore. Um árabe beduíno aventureiro aproveitou-se da ocasião, ou quis aproveitar-se da ocasião, e pegou na espada do Nabi alayhi salatu wassalam, apontou para o Nabi e acordou-lhe e disse:
Man yamna'uka minni ya Muhammad. Quem vai te livrar de mim, ó Muhammad? A espada está na minha mão, os teus companheiros estão a dormir. Até que eles não acordem, terei decepado a tua cabeça. Quem vai te salvar de mim? O mais estranho é que neste momento terrível, em que qualquer um perderia a sua compostura, o Nabi alaihi salatu wassalam não deixou escapar um sorriso dos seus lábios abençoados. Olhou para o árabe e disse: Allah vai me salvar, Allah vai me proteger de ti. Imediatamente a espada caiu das mãos do beduíno e o Nabi calmamente apanhou e disse: Wa man yamna'uka minni, quem vai te proteger contra mim? Tudo isto, os sahabas estão a repousar. O Nabi não acordou ninguém, não incomodou a ninguém. E o beduíno, trêmulo, disse: Ya Muhammad, kun khayra akhidin. Olha, se eu fui péssimo em pegar nessa espada, em empunhar a espada, se é diferente de mim, seja um bondoso. Nabi alayhi salatu wassalam disse: Awa khayru min dhalik, queres que eu te dê algo melhor do que isto? Ele disse: E o que é? Disse: Tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Testemunhas que não há outra divindade além de Allah e que eu sou mensageiro de Allah. E o beduíno disse que, quanto a isso, ainda tenho dúvidas, não posso. Sinceridade. E o Nabi alayhi salatu wassalam, o que é que disse? Disse que então vá em paz. O beduíno andou alguns passos, depois regressou e disse: Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka ya Muhammad Rasulullah. Eu testemunho que não há outra divindade e que tu, ó Muhammad, és mensageiro de Allah. E o Nabi pergunta: O que é que te impediu de pronunciar isso no momento em que eu te pedi? Diz que para não pensares que eu estava a abraçar o Islam por medo. Eu tive chance de fugir, mas voltei de livre vontade porque o Islam entrou no meu coração. Estimados irmãos, o Islam nunca se distanciou desta sua característica tolerante em toda a sua trajetória. Porque o Nabi alayhi salatu wassalam não estava sedento do sangue dos seres humanos. A preocupação era de salvar os seres humanos do fogo infernal. E a partir daí, os muçulmanos aprenderam isto com o seu mensageiro, com o mensageiro que Allah enviou, e assim levaram este Islam como uma misericórdia para a humanidade. E naturalmente, estimados irmãos, até Allah subhanahu wa ta'ala, que revelou o Coran, ele próprio descreve o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam como a manifestação da sua vasta misericórdia e diz: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. E não te enviamos senão como misericórdia para a humanidade. O Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam é o presente que Allah subhanahu wa ta'ala concedeu à humanidade. É a manifestação da misericórdia de Allah para com as suas criaturas. Este é o Islam que nós conhecemos. Se em algum momento o Islam foi obrigado a empunhar a espada, é porque estava a conviver com um mundo que não conhecia, nem reconhecia outra forma de dialogar, senão dessa forma. Mas mesmo assim, o Islam não excedeu. É por esta razão, quando o Nabi alayhi salatu wassalam enviava os seus companheiros para a defesa do Islam no campo de batalha, dava-lhes recomendações rígidas: não matem crianças, não matem mulheres, não matem idosos, não estraguem plantações. Vão encontrar pessoas nas suas sinagogas a orarem, naturalmente eram pessoas de outras religiões, a orarem, não lhes façam mal. Combatam apenas aquele que empunhou a espada para vos combater.
Foi assim que o Nabi alaihi salatu wassalam avançou. Umar ibn Abdul Aziz compreendeu perfeitamente esta lição. No seu tempo, um dos seus governadores escreveu uma carta a dizer: Ya Amir al-Mu'minin, na zona onde eu estou a governar, as pessoas precipitam-se em abraçar o Islã para não pagarem as taxas, os impostos. E nós estamos sem fundos, dependíamos disso. Mas já que abraçam o Islã, já não podem pagar taxas, só pagam o zakat. Isso não chega. O que é que vamos fazer? Umar ibn Abdulaziz, atrás da carta, escreve a resposta. Inna Allah tabaraka wa ta'ala ba'atha Muhammadan hadiyan wa lam yab'athu jabiyan. Allah Todo-Poderoso enviou Muhammad alayhi salatu wassalam hadiyan como guia e não jabiyan como coletor de impostos. Esse não era o objetivo do Islam. Se em algum momento o Islã exigiu impostos por parte daqueles que não eram muçulmanos, mas cidadãos do Império Islâmico, é porque eles não pagavam o zakat que os muçulmanos pagavam e todos eles, como cidadãos, tinham que comparticipar para a defesa desse império. Então, o Nabi alayhi salatu wassalam foi enviado como guia para chamar as pessoas para o Islã. Não foi enviado como coletor de impostos. Então isso não deve ser preocupação para ti. Entretanto, estimados irmãos, é triste constatarmos que nos últimos tempos e nestes momentos conturbados em todo o mundo, o discurso do Islã está a ser alterado de um discurso tolerante para um discurso violento. Infelizmente, em nome do Islã. E isto vem quer de muçulmanos ignorantes em relação à sua religião ou de pessoas não muçulmanas, mas mal intencionadas, que tentam a todo custo manchar o Islã. Entretanto, no meio de tudo isto, temos que refletir profundamente numa grande diferença quando falamos do Islã e dos muçulmanos. Allah subhanahu wa ta'ala, quando revelou o Qur'an al-Karim, a partir desse momento encontramos no Qur'an e no sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam qualidades de um crente. Aquilo que um crente deve ser. A violência não faz parte dessas qualidades. Entretanto, quando falamos do Islã, e muitos dos inimigos do Islã conhecem esta realidade, talvez melhor do que nós, que somos muçulmanos, é preciso que não se confunda uma realidade. A diferença entre o Islã e os muçulmanos. Islã é uma coisa, muçulmano é outra coisa. O Islã não muda a sua natureza. Mesmo quando é usado para perversidade, o Islã mantém-se intacto. Quanto ao muçulmano, é um indivíduo que pode ser piedoso como pode ser perverso. Daí que as atrocidades que muitos muçulmanos cometem, embora estejam a contribuir para manchar cada vez mais a sua religião,
não devem ser imputadas ao Islã. A não ser uma pessoa mal intencionada pode estabelecer essa ponte entre o comportamento desviado de um muçulmano com o Islã. Se o Islã condena a corrupção, então não pode existir um muçulmano corrupto. Só pode existir um corrupto que se faz passar de muçulmano. Onde é que eu quero chegar com tudo isto? Estas atrocidades que são cometidas em nome do Islã, por mais que as pessoas ostentem o nome do Islã, por mais que as pessoas digam La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, como aconteceu em Mocimboa da Praia, como pode acontecer em qualquer canto deste país e fora deste país, não representam o Islã nem de perto nem de longe. Isto é algo estranho. Tudo isto é algo estranho ao Islã. Islã é uma religião que tem o seu programa, tem o seu objetivo. Talvez seja por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala, a primeira ordem que deu ao Nabi alayhi salatu wassalam foi Iqra le. Os muçulmanos devem ler o Islã, conhecer o Islã para não confundir entre o Islã e o comportamento desviado de qualquer muçulmano. Isso tem que estar claro. Porque nós estamos a viver numa altura em que identificamos o muçulmano pela sua aparência física, pelo seu vestuário, e não pelos ideais que defende, pela conduta que adota na sua vida, em conformidade com o Islã, então essas pessoas naturalmente são vistas como pessoas que pertencem ao Islã e que fazem o que fazem em nome do Islã. Este comportamento é estranho. Nós cá na África Austral não conhecíamos este tipo de coisas. Só ouvíamos falar e hoje elas já estão a ser transferidas para cá. E procuramos as motivações por detrás de tudo isso, não encontramos Islã nenhum. Não encontramos. E isto logo nos remete a que sejamos mais vigilantes. Este Islã, da mesma forma que é manchado por aqueles que dizem La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, também é usado por aqueles que encontram no Islã uma forma de subjugar os outros povos, uma forma de sugar os seus recursos. Porque hoje o Islã é como uma criança órfã, não tem defensor. E em nome do combate ao terrorismo, pois vejam só, dizem terrorismo islâmico. Eu não sei quando é que se fez este nikah, este casamento, terrorismo islâmico. É um paradoxo. Terrorismo é uma palavra que deriva do terror, que provoca medo. Islã é uma palavra que deriva de salam, que significa paz. Existe paz terrorista? É um paradoxo, não conseguimos entender. Não existe terrorismo islâmico. Podem sim existir muçulmanos perversos e inimigos do Islã perversos também, que querem usar o Islã para atingir fins inconfessáveis. E no meio de tudo isto, nós vamos ser usados. Portanto, estimados irmãos, a tolerância do Islã não é por fraqueza. O Islã confia na força da sua lógica, na justeza dos seus ensinamentos. O Islã nunca se sentiu incapaz de dialogar com outras ideologias,
e sair vitorioso. Ele está certo daquilo que propaga. E o Islã está claro. Mas hoje estamos a virar, já está a surgir um discurso violento. Este discurso é estranho ao Islã. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam era aquela pessoa que aglutinava corações, aglutinava almas, aglutinava as pessoas nos princípios morais, na verdade. Como é possível que o Islã esteja a convidar os muçulmanos a combater as pessoas simplesmente porque não aceitam a sua crença? Vamos obrigar as pessoas a serem muçulmanas numa altura em que o próprio Corão diz ao Nabi alayhi salatu wassalam: "Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin?" Tu obrigas as pessoas para que sejam crentes? E o próprio Corão diz lá: "Ikraha fid-din", não há imposição na religião. Como é que pode, por um lado, proibir, por outro lado, obrigar as pessoas a serem muçulmanas? O Islã tem a sua própria metodologia. Estimados irmãos, quando Allah subhanahu wa ta'ala enviou Musa alayhi salam e seu irmão Harun alayhi salam para irem dialogar com Fir'aun, ensinou-lhes até a maneira de dialogar com Fir'aun. O que é que lhes disse? Voltemos para a sura Taha. Allah diz: "Faqula lahu", vão ter com Fir'aun, "faqula lahu", e digam a ele, dialoguem com ele, "qawlan layyinan", usem palavras amáveis, palavras layyinan, afáveis, palavras confortantes, usem para Fir'aun. Para quê? "La'allahu yatadhakkar ou yakhsha", para que ele possa lembrar ou temer. Um dos alunos de Ibn Abbas radiyallahu anhuma, no tafsir chamado Qatada, quando recitou este versículo, chorou e disse: "Ya Allah, se esta é a tua benevolência com Fir'aun, que disse: 'Ana rabbukum al-a'la', eu sou o vosso Senhor Supremo, mandas Musa e Harun para falarem com Fir'aun e usarem palavras amáveis, afáveis, confortantes. Se esta é a tua benevolência com Fir'aun, que disse isto, como é que será a tua benevolência com um servo que diz para ti: 'Subhana Rabbi al-A'la', glorificado seja o meu Senhor Supremo?" Allah manda Musa alayhi salam, a melhor das criaturas, para dialogar com Fir'aun, a pior das criaturas. O que é que lhe recomenda? Usar uma linguagem pacífica, uma linguagem tolerante. Em que momento disse o Nabi Muhammad a.s. dialoga com as pessoas usando uma linguagem violenta? A violência não cria imã. A violência não muda ninguém. Sim, pode levar as pessoas, por causa do medo, a mudarem, mas isso já não é mudança. Apenas passa o tempo necessário até o ódio que se gerou por causa da violência atingir o seu topo e rebentar. E é o que estamos a ver. Nós temos como referências o sírat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Então, por esta razão, estimados irmãos, não é possível encontrar no Islã muçulmanos corruptos, arrogantes, injustos e por aí em diante. O que podemos encontrar são lobos com a capa de cordeiros que se fazem passar
do Islã e usam a capa do Islã para atingir fins obscuros. Por mais que gritem até rebentarem as cordas vocais com a palavra La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, encontram pessoas em paz e criam pânico e chamam isso de Islã. Portanto, estes atos são condenáveis. Estes atos são condenáveis. E aqui também aproveitamos a ocasião para dizer que isto, pelo menos ao nível do nosso país, não é apenas da responsabilidade dos muçulmanos. A reposição da ordem também é da responsabilidade do próprio Estado. É da sua responsabilidade. Não se pode pensar que este problema que aconteceu só diz respeito aos muçulmanos. Não. E nós não podemos permitir que pessoas entre nós, de forma deliberada, venham manchar este Islã. Então, isto tem que ficar claro. O Islã é uma coisa, vamos falar dos muçulmanos perversos, é outra coisa. Quanto a esses, não estou aqui para defendê-los nem nada. A minha responsabilidade aqui é de explicar o Islã e o Islã por si se defende. Portanto, esses não são representantes do Islã. Não são. Infelizmente, como dizia, estamos a viver momentos conturbados e os mídias também desempenham um papel preponderante neste processo. Podem contribuir, fazerem parte da solução, como também podem fazer parte do problema. Depende da maneira como veiculam essas informações. Isto é importante chamar-se a atenção. É que quando um muçulmano ou qualquer pessoa, basta ter kofiô e jubô, faz qualquer coisa errada, o mundo todo diz: o radical muçulmano, fulano, o muçulmano. O que é que o Islã tem a ver com este coitado? Mas quando é uma pessoa de uma outra religião, não, diz que sou fulano. E segundo as informações que temos, ele não está bom de cabeça. Precisa de um psicólogo. Ah, o muçulmano já não precisa de um psicólogo, porque é o Islã que lhe manda fazer. Estimados irmãos, nós estamos empantorrados desta guerra que está a ser movida contra o Islã, mesmo neste país, desde o tempo colonial até hoje. Mudam os atores, mudam as técnicas, mas o princípio está lá. O princípio está lá. Então, querem nos entreter com isto, daqui a pouco, já ter nome Ahmad vai ser um perigo, por Jubô vai ser um perigo, que nem aqueles cenários que assistiram, e aliás, o grito de socorro que vem dos nossos irmãos muçulmanos de Mocimba da Praia, dizer que, olha, agora se ser encontrado com barba, tem que cortar. Ser encontrado de jubô, tem que tirar. A mulher não pode usar o hijab. Vejamos, quando falamos de hijab, não estamos a falar de niqab. Estamos a falar de hijab. Tem que tirar. Por quê? Porque senão são suspeitos. Nós todos os dias, estimados irmãos, estamos a ouvir, quem liga a televisão, quem liga a rádio, todos os dias estamos a ouvir que no seio da corporação policial também há polícias desonestos. Por que é que nunca lhes mandaram tirar a farda? Dizer que é esta farda, esconde-se por detrás desta farda, então tira. Não, a farda não tem a ver com as atrocidades que aquele corrupto comete. Então, se a farda não tem nada a ver com isso, o Islã também não tem nada a ver com isso. Deixa os muçulmanos em paz. Vamos condenar a criminalidade, vamos condenar esta perversidade, seja lá quem for o praticante, é muçulmano, não é muçulmano, é alguém que pôs a maquiagem do Islã, não importa. É um mal que deve ser combatido. Portanto, não podemos usar isto como pretexto para atingir os muçulmanos. Não podemos. Daí apelamos os órgãos de informação, os analistas que fazem a leitura desses fenômenos, por favor, saberem separar o trigo do joio. O Islã é uma coisa,
E as atrocidades praticadas por um muçulmano são outra coisa. É da sua inteira responsabilidade. Que Allah subhanahu wa ta'ala abra o nosso entendimento, que Allah nos proteja e proteja o nosso Islam, e que Allah subhanahu wa ta'ala nos ajude a limpar esta mancha que é movida contra o Islam injustamente. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansur al-Islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqq haqqan warzuqna attiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'anil arba'ati al-khulafa الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.